Na pista agora, irmão do meio, a Gabi! A mãe da Pinhais! Olha a Gabizinha, ó. Essa Gabi é louca. A Gabi ficou no tempo passado, não pôde fazer o show de Pinhais. Mas voltou com força total aí. Tá todo mundo acompanhando hoje. A Dani tá com cheio da frase. A Gabi tá gastando o chá aí. Pelo menos das emoções. Eu vou se Juninho tá bom lá também. Só descendo os horrores. Podem ver que o chão meio que rachado, quanto mais borracha soltar, ó, já tá grudando aqui, ó. Quanto mais borracha grudar no cilindro, mais difícil, mais seguro o pneu de novo. Cadê esse aplauso da Gabi aí? Agora vem ele que é o mais novo. Quem tava aqui agora esse Juninho bateu?